tudo bem? Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês meu Play-Doh. Então vamos lá, vou abrir aqui para mostrar pra vocês o Play-Doh. Olha, gente, esse Play-Doh super lindo. Ele vem com a princesa Elsa e vem com duas massinhas pra você fazer o vestido. Então vamos abrir? Então, totalmente demais. Eu vou pegar a cadeira pra gente. Só tava te ensinando que é um beijo técnico. Chega. Então, gente, vamos lá. Vem com a princesa Elsa e com duas massinhas. Então, por isso que se chama beijo técnico. Mas quem viu de fora achou que fosse um beijo apaixonado. Não foi, Jojo? Você sabia que eu tava aqui?